Inevitável ser humano a vir numa especial para agradecer a Deus. Boque de Deuteronômio, capítulo 8, versículo 18, tu dizes algo mais importante. Tudo que nos ganha está bem de Deus. E tudo que nos tem está bem de Deus. E tudo que nos põe em prática de lo que Deus quer, Deus me está iluminando, Deus me está guiando, Deus me está fortificando riba e caminho. E está toda a nossa habilidade que nós temos ter para nos para firme de caminho que nós temos chamado para firme riba de. A vida especial me que é meu proprietário de Heavy Mix para bem delante. E a vida especial nos que chama Deus Danke para nós, para inspiração, para guia, que nós ganhamos de arriba, para nós começar uma empresa. Nós te pedimos a Deus em seu amor para bendicionar, para acompanhar, para guiar, para fortificar, para animar. Mas nós também que nós te pedimos a Deus uma bendição para o edifício, aqui completamente, para que o seu Espírito Santo guie a nossa caminho. Senhor Deus, para conhecer o mar, aqui para conhecer a para dentro e para fora, nós te pedimos, Senhor, amor, para logo bendição para o Senhor. Senhor, por mim, avisa-nos para meio de boa palavra, que você dá a sabedoria, você dá a inteligência, você dá a capacidade para lançar que forma, que maneira, para manejar a empresa aqui de acordo com o que abo. Que Senhor, Senhor, hoje viviamos em reto, na dificuldade, em contratempo, pense em nós te pedimos, Senhor, amor, para vos bendicionar, para vos bendicionar, para vos bendicionar, para vos ter paciência, para vos ter sabedoria, para vos ter inteligência, para saber que forma, que maneira, para seguir o caminho, Senhor, Senhor, nós te pedimos, Senhor, amor, para vos bendicionar, fortificar, para vos ter junto, tu retrador, Senhor, para vos vai delante, sair delante, em vos nome, Senhor, e laga sempre vai vos bendicionar, para vos bendicionar, laga sempre vai vos amor, para vos bendicionar, e laga sempre vai vos fortaleza, para meus costos também nos pedimos a bendição para o edifício aqui, para cada parte do edifício aqui, Senhor, por sim, tipo presença e para que está completamente consagrado a vos. Senhor, nos pedimos bendicionar nos proprietários aqui como graça, como fortaleza e laga bom amor abundante para o banan, Tata e o Espírito Santo. Amém. Finalmente, nós que tomei ocasião aqui para junto com vos e algum único mandatário que para brindar riba el logro que te agora e companhia de nós a logra. E método nan que ajuda a empresa local e exterior muito mais eficiente para projeto nan por realizar. Que todos nós rende nan pan riba mesa e dac riba nan cabeça. Se dia nós por chegar sin aleu que tu costa cana menemes de core, nós de Heavy Mix Lovisa, casou. Super heavy. Especial na senhor Raul Vieira, senhor esposa, e também a família grande de Heavy Mix, caloroso pa bien com o logro aqui me querer, com essa líder que me querer pôr entre aplauso forte pa hecho que nós te quedamos junto pa celebrar o logro grande aqui. Família Vieira e tu staff personal de Heavy Mix, pa bien. Mira que eres lo cual, señor Raúl Vieira, amústranos, hacíanos, y lo cual nos por tu mal, las fortige, ta con bota comisa tra, con un convicción de un trabajo. De que caso aquí, señor Raúl Vieira, escoge para un trabajo heavy. Manera no se comprende, fortige que tu etapa de gusto su. Costa de cor, pero de uma forma heavy.